kalır polis bilim. There's zero. Dige da, dige eles tá forte espinho. Olha. Volta pra cá. A gente tá bem metido. Mais uma galinha. 3 zero. Esta pesa mais que o pino. 3 zero. Quer acabar por esta galinha? Tá em 3 zero. Quer acabar? 3 zero. Quer acabar por esta galinha? Tá em 3 zero. Quer acabar? 3 zero. Quer acabar por esta galinha? Vim com esta galinha para tu cozinhar. 3 zero. Quer acabar por esta galinha? Tá em 3 zero. Quer acabar por esta galinha? Tá em 3 zero. Quer acabar? 4, 5 zero. 5 zero. 5 zero. Ah, 13,5, 13,5. Desculpa lá, eu pensava que era outro que eu tava. 3,5, quem acaba com esta galinha? 3,5, quem acaba? 3,5, esta galinha. 3,5, 1, 2, 3, vem buscar a galinha. Não é que me ofereça muito, é para vocês. Venha buscar dinheiro, a festa santa tem que fazer com dinheiro. Para aí, pessoal. Fazendo isto. Duas dúzias de ouros, 3 zeros. Quem acaba por este logo? Diga? 3,5. 3,5. Duas dúzias de ouros. 4 zeros. 4 zeros. Quem acaba? Por estas duas dúzias de ouros. Está em 4 zeros. Quem acaba? Está em 4 zeros. Quem acaba? Por estas duas dúzias de ouros. Está em 4 zeros. Quem acaba? Está em 4 zeros. Quem acaba? Por estas duas dúzias de ouros. 5 zeros. 5 zeros. 5 zeros. Quem acaba? Por estas duas dúzias de ouros. Está em 5 euros, quem é que mais? Está em 5 euros, quem é que mais? 5 euros, quem é que mais? 5 euros, 6 euros, 6 euros. 2 dúzias de ovos, está em 6 euros, quem é que mais? Está em 6 euros, 2 dúzias de ovos, está em 6 euros. 6 euros e 1 dúzias de ovos.